Vida, já aconteceu de no começo do namoro a gente terminar e você ficar com outras pessoas? Eu lembro que era no casamento de um amigo, a menina era de Santos. Ah, lembra? Deixa eu ver até eu nem eu sei onde fica. Nossa, vida! Minhas mesas, minhas cuecas. Bastante, continue mais. Mas detalhes, conta, é? Se tinha uma segunda, não tinha segunda opção. Vivi, você acordou? Acordou? Eu também. Nossa, amiga, acordei. Aqui. Eu também acordei. Tá no... Eu achei que todo mundo tava no... E como que a porta tá fechada? É, ela não levantou, fio. Ela tá esperando o cafezinho da manhã. Imagina, você dá um susto com eu. Olha, gente, tá cheio. Ai, bati minha cabeça, fala pra mamãe. Não, bateu uma cabeça. Dá meu beijinho. Bom, eu bati. Foi você? Ai! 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 Eu, hein, Af? Bom dia! Olha essa barriga, gente. Agora sim, né? Olá, meninas e meninos! Ai. Que luz! Oh, a Lili tá ali, ó. Pintando. Deixa eu mostrar pra vocês. Ó, ela ama brincar de pintar e ela desceu pintar com o Fer. E o Fer tá aqui organizando as coisas do carro. Olha lá. Tá tirando tudo ali. Aí, o que que eu vou aprontar, gente? Eu gravei duas vezes pra vocês aí no canal, mostrando coisas e respondendo perguntinhas. Eu amo esse tipo de vídeo, gente. Foi muito divertido as duas vezes que eu gravei. E vocês me pediram muito pra fazer com o Fer também. Vou fazer com ele. Finalizar meu cabelo, arrumar a cama e chamo ele pra gente fazer. Vou mostrar pra vocês que eu já peguei as perguntinhas, quer ver? Quer dizer, não peguei todas ainda. Vou finalizar o meu cabelo. Eu já falei pra vocês que eu tô deixando ele natural, né, gente? Tô amando essa fase. Faz muito tempo que eu tô nessa fase. Acho que já faz um ano. Não, vai fazer um ano que eu desapeguei completamente, assim, de secador. Acho que vai fazer um ano. E, ai, é muito bom, né? Essa liberdade, assim, de você lavar o seu cabelo e poder deixar ele, assim, livre. Olha, eu consigo contar nos dedos, assim, ó, de uma mão, quantas vezes eu usei esse secador. Nesse tempo que eu realmente parei. Mas, enfim, eu vou mostrar pra vocês o que que eu tô usando nesse momento pra finalizar o meu cabelo. Ó. Nossa, isso aqui é tão antigo, né? De colocar a mão. Tá focando, meninas. Esse ativador de cachos da linha SOS Bomba original da Sala Online, tá vendo? Então, ele tem mais definição, mais brilho, força, controle de frizz e super definição. É tudo que eu sempre procuro. Cabelo bem definido, força, né? Controlar o frizz. Ele tem vitamina A, ele tem depantol, tem biotina, óleo de ricínio, tem whey protein para cabelos ondulados, cacheados e crespos. Então, eu uso... Ó, eu coloco assim um pouquinho na mão e... espalho no meu cabelo, tá vendo? Eu tenho uma mania um pouco peculiar de passar produto. Mas é que eu vou fazendo assim, porque daí eu já vou soltando os fios. Eu gosto de cabelo bem soltinho, tá vendo? Ó, eu vou passando eu mesma. Já vou aqui, amor, passando. E eu também gosto de passar amassando, mas aí o meu cabelo precisa estar um pouco mais seco. E ele tá bem úmido ainda. Porque quando ele começa a secar, quando ele começa a tá seco, aí eu venho e pá, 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 sabe? Tá vendo como ele fica bem soltinho? Porque ninguém quer creme que deixe o cabelo todo grudado, né? A gente gosta de fios assim, soltinho, sem tá pesado. Acho que, na verdade, o que eu queria dizer pra vocês era a palavra pesado. Porque às vezes você passa algum produto e seu cabelo fica pesado. Aí não rola. Então eu amo ele porque ele deixa meu cabelo bem soltinho. Você mesmo que eu queria, garoto! Que? Seguinte, amor. Você já viu eu respondendo várias perguntinhas da galera. Sabe aquele? Mostra isso, sim, mostra aquilo. No Insta. Chegou sua vez. Que? Preparado? Segura aqui a câmera. O que que você topa mostrar? Não sei. Ah, é pra mim mostrar as minhas coisas? É, eu vou lendo e você vai... Ah, que da hora. Gostou? Eu também adoro gravar esse vídeo. Esse aqui eu achei demais, Ida. Como organiza as meias? Falam que isso diz muito sobre as pessoas. Ah, então. Deixa eu ver até eu. Eu nem eu sei onde fica. Nossa, vida. Minhas meias, minhas cuecas. Nossa, quem te viu, quem te meias vê. E cuecas. Vida, o que você toma de café da manhã? Não, não gosto muito de tomar café da manhã. Não tomo café da manhã. É, vocês viram?
Nossa, ele tá muito alto. Vocês viram ele subindo com o café da manhã meu e da Lili. É, eu não tomo café da manhã. De vez em quando eu belisco alguma coisa, mas maioria das vezes eu não tomo, não. Qual o seu perfume preferido? Esse até eu quero saber. Hoje em dia, meu perfume preferido é esse daqui, ó. Um da Mercedes-Benz. Não, porque o carro não é carro, mas o meu perfume... Deixa eu sentir o cheiro, pra eu confirmar. É, é esse mesmo. Agora no meu closet. Mostra uma roupa da Tassi que você acha muito sexy nela. Nada. Então não, não sou tô sexy. Olhando. Essa demora aí já deu assim, não sou sexy. Todas então. As roupas que ela usa não, é sexy. Não, dá, para. Tá. É pra você usar? Vai. Você tem um gosto muito peculiar. Não, não é pra eu usar. É pra você mostrar uma roupa não, que vida. Você acha sexy. Eu acho sexy você com essa bota. Nenê, como assim, vida? Aonde, vida? Não. Eu poderia listar várias aqui. Aí você vem com uma bota, neném. Cowboy. Eu tô com um vestido de brilho, gente, essas horas. Não. Você viu você não tinha bicho dentro dela? Faz 10 anos que eu não uso. Então aqui pra ver. Meu Deus, Antônio. Depende do dia. Hoje eu tô achando essa bota sexy. E eu queria que você passasse... Não, vida. Ah, claro. Nossa, tá combinando com o meu look. Obrigada, viu, vida? Arrasou. Quero ver o seu guarda-roupa, Fê. O meu guarda-roupa? É que muita gente pergunta, ah, esse é o closet da Tassi. Onde o Fê guarda as roupas dele? Ah, o que sobra, né? Ai, que brincana. O meu guarda-roupa é o daqui do quarto. É grande ele, ó. É grande. Ó. Ainda vem falar de sobra. Para, garoto. Não, não tem que reclamar desse guarda-roupa, não. Aqui é os lugares que eu guardo meus sapatos. Tá, sim. E olha aqui... Só sapato aqui. Aqui é o lugar que eu guardo umas blusas, não muito você quente. Sabe que eu gosto tá de um você? Pouco. Tá bem bagunçado, porque velho. Porque você é e bem... aqui as minhas camisetas dos Palmeiras. Dos Palmeiras. Que eu guardo. É, antes era shorts assim, mas agora já misturou tudo já. Não tem mais muito. E aqui era só jeans. Mas, já misturou também? É, tá bagunçado. Hoje em dia tá bagunçado. Aqui é umas blusas mais pesadas, assim, e calça. Nossa, tá super arrumado o seu armário. E ontem mas é que eu uso mais a gaveta, né? Aqui eu não uso muito, por isso tá arrumado. Ah, tá. Você falando. Agora as gavetas tá bagunçado. Aqui é a toalha, essa parte de cima é a toalha. Aqui é cueca e meias. Aqui é só camiseta, mas ó, tá muito bagunçado. Blusa aqui não é de pendurar, sabe? Esse é o. Meu guarda-roupa. Com que idade você perdeu a sua virgindade? Foi com você, mas eu não lembro. A idade, você lembra a idade? Eu tenho medo de falar e me comprometer. Como que você fala? Ah, é? Comprometer. Não, é porque eu não sei. Eu acho que eu sei a idade que você perdeu, mas aí vai minha mãe, sua mãe fazer as contas. Essa pergunta eu não vou responder. Ah, a gente sabe que foi junto. Vida, qual é a sensação da gente estar junto desde o começo do canal e já ver tudo que a gente conquistou? Ah, é gratificante, né? Puta vida. Direto eu paro pra pensar que isso não era nem um pinguinho do que a gente imaginou nada. Que ia viver. Nem a pontinha do nem que a gente pontinha. Imaginou. O planejamento mesmo era... Planejamento não, né? Já começa aí, já que não era um planejamento, era um plano. Nem sei se é a mesma coisa ou não. Mas o negócio era eu arrumar um emprego, ganhasse... Pros 2.000, porque assim, eu ganhei uns 700, 800 reais, assim, né? Uhum. E uns 2.000, você uns 2.000, eu juntava os dois. E tava, nossa senhora, era tipo, meu mil Deus. Mil reais de aluguel. Como a gente conseguia. Nossa vida mudou completamente. Assim. Mudou. Jamais imaginaríamos. Muita gente pediu isso. Fer, mostra de perto a sua nova tatuagem do peito. De todas que você já fez, essa é a galera mais curte. Mas eu não tô... Fisicamente, não, mentalmente mostra aqui, preparado, né? Nossa, ele é tímido, gente. Calma aí. Ó, nossa, galera, você... Essa daqui, ó. Foi a última. Agora eu queria me fazer uma bem no... Primeiro família, gente. Family first. Eu nem sei como falar.
É, eu também não sei, não. Mas é essa a tatuagem. Ai. Eu queria fazer uma na barriga. É, daí nunca vai aparecer. Qual é o maior sonho material que você tem agora, nesse segundo, e não material? O não material, primeiro, é a Lana, né? Ela chega bem, com saúde. Tudo certinho. E sonho material que eu quero ter? É, agora. Nossa, eu sei. Hoje em dia, é que... Lógico, várias coisas sim, mas tipo, não que é várias coisas, porque hoje em dia é difícil você pensar no que você quer ter, porque eu, graças a Deus, já me sinto muito realizado com tudo que tenho. E, tipo, parar pra pensar, o que vim é lucro, né? No, nossa, já veio muito mais que do que eu imaginava. Nunca pensei em viver uma vida dessa, mas agora não. Eu sei, eu sei. Só não te dou porque é muito caro nesse momento. O quê? É o PlayStation 5 que você quer. É, eu... Quero, PlayStation 5, sim. Não tô jogando muito mais, né? Mas. É bom, né? Fica a dica de presente. Se você já teve medo de ser pai na adolescência, por você ter começado a namorar cedo comigo? Não. Também? Não, nunca tive esse medo de ser pai na adolescência por ter namorado cedo. Porque eu sempre tive muito claro. Sempre até falava pra minha mãe, desde quando eu era criança, não sei se pela vida humilde que a gente vivia, assim, né? Mas eu sempre falava pra minha mãe, mãe do céu, eu só vou ter filho quando eu tiver dinheiro pra comprar fralda. Eu falava pra minha mãe. Que vai dinheiro, hein? Nossa. Não que você precise ter dinheiro pra ter filho, mas de filho não é isso, eu acho que era uma coisa né? muito é uma certa coisa... nossa. É. E a gente também, quando a gente não tinha começou... esse perigo, eu acho. Tipo, eu não pensava nisso. Tipo, quando a gente fazer começou a ter relação, pra... eu já tava me prevenindo também, é, né? Pra engravidar, essas coisas assim. O melhor presente que eu já te dei, e não conta as filhas, e você tem que ser muito sincero. Nossa, é que eu não consigo lembrar, assim, sou meio devagar com essas coisas. Eu sou rápida. Você é rápida mesmo. Eu sei o melhor presente que eu já te dei sem ser as meninas. Tirando eu também na sua vida. Nossa, eu te dei uma Fala coisa uma muito dica, legal. Nossa, a pista de skate pra mim foi legal. Ah, pronto. A pista de skate foi legal mesmo. Oxi, meu Deus, só que eu tenho medo de... É um sonho desde criança, mas amor, eu não uso muito, né? Eu tenho Nossa, medo de cair. O Fer tem muito medo de cair, Eu fiquei com medo de cair. Dizem machucar, que depois que a gente se torna pai e mãe, a gente tem medo mesmo. Eu não lembro dela por causa disso, que acho que eu nunca uso, mas tipo, putz, você parar pra pensar, tem uma pista de skate, uma rampa de skate. Que eu andei de skate há muito tempo. E eu assim. Tenho orgulho de ter feito parte dessa história, Sim. por favor. Verdade. Gente, acabou a bateria, tava falando que ela tava acabando essa a bateria. Bota, eu não tô conseguindo nem andar com ela, só o Fernandinho pra fazer. Mas isso. É sexo? Fala nada. Vida, tinha uma segunda opção se eu te falasse não no pedido de namoro? Nossa, foi muito tempo atrás, né? Lindo céu. Se eu tinha uma segunda opção? É... Ah, se eu tinha uma não! Não, eu achei, eu entendi que se era alguma coisa, tipo, que eu ia fazer se você tivesse... Se eu tinha pensado, se você ia falar não, alguma coisa assim, não entendi a pergunta. Se tinha uma segunda, não tinha segunda opção. Mo, um presente que você me deu que custou caro. Ah, depende, a última bota foi cara, hein? A última que eu dei a bota foi cara. Mas eu acho que a mais cara foi o meu presente de parno. Não, mas... Mas a bota foi cara. Vida, já aconteceu de no começo do namoro a gente terminar e você ficar com outras pessoas? Não. Não, porque eu ficava correndo até você. É. Mas aí depois eu teve quase uma. É, daí uma menina um dia, vou contar bem rapidinho, ela mandou uma mensagem assim pro Fê. Amei te conhecer e tal, no casamento, espero te encontrar mais vezes. Aquilo subiu o meu sangue até a cabeça, assim, eu falei, o quê? Quê? Daí eu liguei pra ele de madrugada, porque eu vi isso de madrugada, liguei pra ele de madrugada, falei, mô... Já no Orkut, né? No Orkut, vi uma mensagem assim e tal, tal, mas assim, era bem início, né, vida? Era... Sim, o primeiro ano. O primeiro ano, eu falei assim, você ficou de com essa 15. Menina? E a gente não tava junto, porque eu terminava com ele a cada 5 segundos. Falei, você ficou com essa menina? E ele falou, fiquei. Lembra? Daí eu cheguei de viagem e falei pra minha mãe, mãe, vai atrás do Fê e traz ele. Aí a minha mãe acho que encontrou sua mãe no mercado, ou encontrou você, pediu pra ele ir na minha casa. Eu lembro desse dia, porque você não queria voltar comigo. Eu lembro que era um casamento de um amigo, a menina era de Santos. Ah, lembra bastante, conte-me mais. Eu não lembro. Mais detalhes, não, conta, não lembro nada. Agora, tudo que falar, lembrou bem, né? É. Lembrou bem, bem detalhado, né, vida? Isso você lembrou, olha aí, que loucura! Por isso que não olha pode falar que loucura! Coisas.
Aí ele foi na minha casa. Aí, sei lá, né, pedi pra minha mãe ir atrás, minha mãe chegou e falou, tá, se ele falou que não vai vir. Falei, mãe, sério, a senhora não tá entendendo, a senhora precisa trazer ele aqui em casa. E aí eu não lembro se minha mãe ligou e falou, olha, Fê, eu não lembro, mas ele foi. Aí ele chegou, daí eu falei, você ficou com a menina? Daí você falou que não, né? Eu falei que não, que daí era difícil explicar no telefone que eu tinha. Eu falei que era mais fácil falar que tinha ficado do que explicar, porque tinha mensagem, tinha um monte de coisa assim, é, né? Daí ele falou, não, eu não fiquei, mas quase fiquei. Lembra que você falou? Só que daí ele disse assim pra mim, que ele não ia mais aceitar voltar a namorar comigo, que tinha realmente acabado. Eu lembro que você falou assim, não sou palhaço, alguma coisa assim. Aí eu falei assim, volta a namorar comigo. Ele falou, não, lembra? Eu não lembro. Eu lembro bem desse dia. Enfim, voltamos... Não vou nem entrar em detalhes. Vou... Pra quem é. Não. Quem fala que grávida esquece as coisas. tem coisa que grávida não esquece. Vida, o que você aprendeu comigo que você vai levar para a sua vida? Ah, o que eu sempre falo, que é esse daí de, tipo, se acreditar, porque igual desde onde a gente começou, né, tipo, você nunca desistiu, podia desistir de gravar vídeo, podia desistir de tirar foto, no começo era muito, ainda é, hoje em dia tem muito julgamento ainda na internet, mas antes, nossa, você era demais julgada, né, você nunca parar, não é qualquer um que faz isso, né, que... Quando começa as críticas, já para na mesma hora, né? Ai, que lindo ver. É isso, amor. Tem muito mais, mas a gente ia ficar até amanhã aqui. Gostou? Gostei. Foi tranquilo, né? Foi legal. Eu só tô arrasada com essa bota, assim, juro. Sabe o que eu achei muito louco? Esses dias a gente fez um no Instagram, um igual esse. Sigam no Insta, que a gente sempre responde assim. E você respondeu que a roupa que você acha mais sexy. Calça jeans, bota country. Aí, ó, bota calça. Aí eu fiquei pensando. Gente, é isso. Você tá casada há 20 anos com a mesma pessoa e ela surge com umas ideias. Da onde você tirou? Vou arrumar minha malinha pra ir pra chácara, porque eu acho que lá eu vou ser mais sexy. Lá eu vou ficar sempre bem calma pra você, linda. É isso aí, galera. Beijo, galera. Amei, amei. Se você gostou, comenta aqui embaixo e coloca a hashtag queremos a parte 2. E curte muito pra gente fazer mais vezes. Valeu. Beijo, galera.